E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo da Oficina Mundo dos Projetos. Hoje, vídeo 10 da furadeira de bancada. Convido você, se você não assistiu ainda, tá aqui ó, no card aqui em cima, na descrição desse vídeo, toda a playlist, todos os vídeos, tem 9 vídeos já dessa furadeira de bancada. Estou fazendo bem detalhado para quem não tem tanto conhecimento aí, pegar as ideias. Se caso você quiser fazer uma aí na sua casa ou para sua oficina, você pode pegar as ideias daqui ou fazer até melhor do que essa furadeira aqui, beleza? Mas eu te peço, desce aqui embaixo, deixa aquele like bacana, se inscreve no nosso canal se você não é inscrito ainda e nos acompanha lá no Instagram e no Facebook. Lá você vai estar acompanhando aí fotos e vídeos em tempo real dos nossos projetos, beleza? Temos vários projetos aí, tá fazendo, e essa furadeira aqui é um deles, beleza? Convido você também a deixar aqui nos comentários aqui embaixo o que você está achando dessa série de vídeos, dessa furadeira de bancada, dos nossos projetos. Deixa aqui nos comentários a sua opinião, beleza? Então vamos lá para a continuação dessa furadeira de bancada. Aqui agora, nesse vídeo, eu vou mostrar para vocês. Quem não viu ainda o vídeo passado ali, né? Eu finalizei aquela parte ali. E agora eu vou mostrar para vocês. Eu vou estar utilizando essa chapa aqui, ó, tá? Dessa porta de geladeira, para mim fazer a base aqui da nossa furadeira aqui da parte de cima aqui, tá? O que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, eu vou estar cortando, aproveitando essa lateral aqui, ó, eu vou aproveitar essa lateral aqui, ó, para fazer uma basezinha de apoio, tá? Na parte de cima. E aqui eu faço o corte e vou fazer uma emenda da chapa ali, né? Porque a chapa aqui não vai dar para tudo. Eu vou ter que fazer uma emenda e vou fazer um canto arredondado. Vou tentar fazer, né? Eu vou mostrando para vocês como é que eu vou fazer, beleza? Então pessoal, já cortei ali ó, os 2 pedaços de chapa, ó, tá aqui na minha mão, certo? Eu só espelhei, né? Na verdade cortei medi, tirei 14 centímetros aqui de largura por 90, tá? E aqui ó, eu tirei 2 centímetros, essa borda aqui ó, 2 centímetros essa borda aqui, tá? Agora, então eu vou dar continuidade, depois do outro lado, eu botei por cima ali, cortei por fora do risco, não precisa ser exatamente, porque eu deixei aqui de 1,5 cm a 2 centímetros de sobra, pra gente fazer a curva aqui, ó. Ó, a gente vai fazer a curva aqui, ó, para estar envergando essa parte, dessa parte de baixo aqui, na verdade. Isso aqui vai ficar pra dentro, essa bordinha aqui, beleza? Então eu vou mostrar pra vocês ali, como eu vou fazer agora, pra estar fazendo, né, envergando fazendo essa curvatura aqui, ó, tá? E eu vou mostrar para vocês como fazer esse procedimento aí. Então, pessoal, ó, já fiz, ó, essa curva aqui, ó, de uma, tá? E agora eu vou mostrar para vocês como que eu fiz essa curva aqui, ó. Vai ficar perfeito, perfeito aqui, ó. Ficou bem certinho aqui. Eu vou mostrar na furadeira aqui como é que vai ficar na base de cima aqui, ó. Olha só, pessoal, olha que maravilha que tá ficando, tá? Claro, depois eu vou pintar tudo, né? Isso aqui é só uma ideia. Então agora eu vou fazer o outro lado e já mostro pra vocês. Mas isso aqui já merece um like aqui, né? Porque isso aqui ficou muito boa. Essa curva aqui, ó. Olha aí. Olha aí.
Então agora eu vou mostrar para vocês como fazer então. Então, pessoal, vou fazer da seguinte forma aqui, ó. Pego a chapa, onde tem aquela, ó, aquela aba já, ó. Tá, ó. Eu tenho que ter lá 7 centímetros de altura ali, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui vários pontos, 7 centímetros. Encosto na aba aqui em cima aqui, ó. E agora eu peguei aqui, ó, um tubo, tá? Um tubo de 1,5 polegadas, tá? Fiz os riscos aqui, ó. Não dá, vocês aí não vão conseguir ver o risco aqui, ó, certo? Mas aqui eu fiz vários riscos, 7 centímetros aqui, ó. E você vai colocar a medida que você quiser, na verdade, né? Mas aí você coloca o tubo em cima, tá? Ó, se você quiser fazer a medida, que a medida seja mais ou menos no meio do risco, você faz o seguinte: você olha por cima do tubo aqui, ó, olha por cima do tubo, tá? Você vai ver por cima os riscos, bem na beiradinha da face do tubo aqui, ó, bem nessa beiradinha aqui da face do tubo, você vai ver os riscos, né? Você alinha bem certinho ali, ó. Como eu não tenho uma morsa ainda, minha morsa quebrou, eu vou fazer uma aí em breve. Então nós vamos dar o nosso jeitinho, né? Nosso jeitinho brasileiro. Ó, apoiei bem aqui agora, ó, bem certinho, e vou levantando aqui, ó. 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 Pronto, a curva tá feita, ficou igual o outro, tá, ó, olha a curvinha. Vai, merece um joinha essa dica aqui, hein, essa dica aqui merece um joinha. Se você não deu o seu joinha ainda no vídeo aí, ó, desce aqui embaixo aqui do vídeo, já deixa aquele like bacana, se inscreve se você não é inscrito ainda. Assim você já aciona o sininho lá, que assim você vai estar recebendo notificações de novas dicas, novas ideias que o nosso canal aí apresenta aí, beleza? Então vamos dar continuidade então do nosso projetinho aqui. Então a ideia aqui agora, ó, é pegar, ficar aqui nessa forma assim, ó, certo? Eu tô mostrando que a parte da frente e a parte de trás lá, vou fazer da mesma forma, tá? Só que aqui, ó, vai ficar nessa direção aqui, ó, 1 centímetro para fora talvez, essa abinha aqui. Então o que eu vou fazer? Essa base aqui, ó, tem 10 centímetros e vai ficar 5 para cada lado. Aqui, ó, 5 para cá e 5 para cá. Então o que eu vou fazer? Dá 20, a metade de 20, 10. Como eu tava falando para vocês, vai ter 5 para cada lado. E o que eu vou fazer então? Eu vou envergar essa aba aqui, ó, pra cá, certo? Para fazer uma curva aqui, ó, para ficar um design. E eu vou fazer uma emenda aqui na frente
e outra emenda lá atrás, tá? Então vai ser, como aqui vai ter 20, eu vou tirar, envergar na verdade 10 centímetros aqui, ó, porque aqui ó, já tem 5, né? Aqui já tem 5, e aqui eu vou envergar mais 5, então vai dar no meio dessa chapa aqui, ó, bem aqui no meio aqui, tá? Então eu vou envergar ali e já mostro pra vocês ali como é que eu fiz. Então pessoal, aqui ó, já fiz esse lado aqui ó, certo ó, já fiz as soldinhas, já dei uma lixada, isso aqui depois eu dou um acabamento melhor, depois de pronto, tá? Mas eu fiz a curva aqui ó, fiz essa curva aqui ó, esse baluado aqui na chapa, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz. Aqui ó, já tá a outra chapa, tá? Eu medi aqui ó, 12 centímetros, lá é 10, né? Mas eu vou medir 12 para deixar 2 centímetros de sobra, tá? Vou pegar aqui, ó, e vou começar. O ideal aqui seria com martelo aquele de bola, tá? Martelo aquele de funilha de bola. Mas como eu não tenho, eu só fiz aqueles martelos. Quem não viu ainda, aqueles martelinhos funileiro que eu fiz aí, ó. Ó, esses martelinhos aqui, ó. Eu fiz, tá tudo aqui no card ou na descrição desse vídeo, tá? Então quem não... E vou usar o martelo normal também. Esse martelo tá meio arredondado aqui, ó. Mas eu vou usar esse aqui também, tá? Então agora aqui, ó, é só pegar e ir batendo aqui, ó. Eu já fechei, né? Como mostrei para vocês ali, envergando aqui, soldando. Já fechei aqui a frente, fechei aqui atrás, ó, tá? Dei uma lixada superficial. E depois aqui eu vou passar uma massinha, lixar e vai ficar 100%. Cortei aqui onde vai o motor. Então aqui agora, ó. Então pessoal, aqui ó, é só encaixar aqui por cima da correia aqui, da polia, quer dizer, da polia aqui, ó. Olha só que maravilha. Aqui eu só vou dar uma lixada, né? E vou para pintar depois. Aqui agora eu já posso até fixar ela. Mas eu primeiro vou passar a massa e já vou deixar pronto essa peça aqui para a gente fazer a tampa depois. A tampa eu vou fazer o mesmo processo dessa aqui, ó. Da envergadura aqui. Daí vocês vão vendo aí. Eu adiantei a solda ali porque tipo, demora muito no vídeo. Então daí eu fiz isso aqui. Eu já mostrei fazendo essa parte aqui da envergadura, né? Então, soldar, eu já mostrei soldando ali outras partes. É uma chapa muito fina, é bem delicado de soldar, tá? Então, depois aqui tudo pintadinho vai ficar show de bola. Então, pessoal, vocês puderem acompanhar eu fazendo essa parte aqui, né, da chapa aqui da lateral. Ficou show de bola, como vocês podem ver, né? Eu já passei a massa, pintei. Vocês vão acompanhar aí em breve, né? A pintura dessa furadeira. No próximo vídeo eu vou fazer essa parte de cima da tampa aqui, ó. Ó, a tampa ela abre, certo? Então vocês vão estar acompanhando aí no próximo vídeo eu fazendo a parte dessa tampa e mais algumas coisas a mais, beleza? Então fique ligado no nosso canal, deixa aquele like se você não deixou ainda, desce aqui embaixo, se inscreve se você não se inscreveu ainda, e assim você vai estar acompanhando novos vídeos aí dessa furadeira e outros projetos que eu estou fazendo aí, beleza? Então não esqueça de acionar o sininho também. Deixa aqui nos comentários o que você está achando dessa série de vídeos. Compartilhe esse vídeo com seus amigos para que nosso canal venha crescer cada vez mais, beleza?
Fique com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo.